Fala, galera, começando mais uma live aqui no canal do Mutros. Sejam todos bem-vindos. E hoje trazendo um jogo novo chamado Dense Ace. Jogo indie, jogo criado por brasileiros, né, no Brasil. Não é um jogo gringo criado pelos americanos. Então vamos lá testar como que é o game, beleza? Vamos ver se é bom. Comprei na Steam, foi R$ 20 na promoção. Partiu então. Tem normal, modo Twitch. Que isso, modo Twitch? Pra jogar em live? Vamos normal, depois eu vejo esse modo Twitch aí pra ver. Arquivos de jogo 1. Ó, não tem continuar, nunca joguei. Não tem outras dificuldades. Acho que tem que zerar aqui pra cá e vai pra cá e pra cá. Normal. Salão de entrada, tempo da partida. Tá, aqui tem um cristalzinho, aqui é um dinheirinho. Isso aqui deve ser meu HP. Minha nossa! Não posso acreditar no que estou vendo! Esse é um mágico lendário! Dense Ace? Você me parece familiar. Pode me dizer onde estou? Não, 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 não! Eu definitivamente não sou familiar! Tenho certeza absoluta de que nunca nos encontramos antes, certo? Tradução, mano. Aquele outro cara, qual o nome dele mesmo? Um grande mágico. Sim, Lelê, o ilusionista de olhos verdes. Acredito que ele construiu o palácio que sempre muda só para te derrotar. Lelê? Não, não tô lembrando. Pensa mais um pouquinho, Dense Ace. Ele é bem famoso. Como eu saio daqui, meu amigo? Tenho sorrisos para coletar e truques para aperfeiçoar. Afinal, ou você é o ás, ou você não é. Os dois maiores mágicos de todos os tempos em um duelo. Ai, eu tô muito hypado. Para sair desse lugar, você tem que derrotá-lo. Ele está aguardando você bem dentro do palácio. A sorte é que quando você caiu pelo espelho amaldiçoado, as suas cartas mágicas vieram com você. Regra do Ace número 28. Nunca saia de casa sem as suas cartas. Você vai encontrar mais cartas ao progredir pelo palácio. Sorte a sua que eu sou o seu aliado. Ó, carta azul, rosa e amarela. Ace teleporta para frente. Ace joga cinco cartas mágicas. Ace conjura um cone brilhante de luzes ofuscante. Atordoa 1,5 segundos. Vou pegar esse aqui, eu acho. Pressione F para pegar a carta. Eu posso pegar todas, será? Ah, pego todas. Cartas colecionada. Não, carta selecionada. Se inimigos atordoados, não pode atacar ou se mover. Exibição deslumbrante nível 1. Esse conjura um cone brilhante de luzes ofuscante. Não pegou?
Tá, então isso aqui eu jogo carta assim. Isso aqui eu uso o. Isso aqui teleporta. Veja as progressão através do palácio que sempre muda. Eu, Lele, o ilusionista de olhos verdes, vou assistir de camarote as minhas defesas te derrotando de novo e de novo e de novo. Traga a minha pipoca! Legal. É que nem aquele jogo hard, será? Viagem entre portais. Se você quer mesmo sobreviver, não confie apenas na sua boa aparência. Ah, pelo amor! Quem traz um cupcake pra batalha? Eita, esse aqui é para se curar, né? Cura 125 de PV. Tô com a vida cheia já. Viagem entre portais. Agora eu posso ir lá para trás ou para cá. Prendemos o mágico nessa sala. Destruam ele. Isso. Diagrama prisão de corrente. O que que isso faz? Pegada chocante, nível 2. Ace avança criando uma enorme explosão. Shift esquerdo. Ó, que louco. Este caminho está fora dos limites e você nunca vai achar a chave. Diagrama fogo de artifício. Essa é a mala da minha mãezinha. Tire essas mãos sujas daí. Baralho explosivo. Aí se joga cartas explosivas. Quando entra em contato com o inimigo, elas explodem. Efeito de melhoria. O dano do efeito de melhoria é afetado apenas pelo nível da carta principal. Desbuff. Quando morre um inimigo afetado, ele danifica os inimigos próximos. Eu faço aqui.
Ah, o buffet aqui? Ah, o buffet. Calma aí. Será que agora vai explodir? Você tá deixando eles com raiva! Ótimo, Dandy Ace! Hora de acabar com a sua maré de sorte! Isso foi divertido! Como você... Não! Não me conta! Eu não quero saber! Posso vir aqui, ainda que não fui para lá, e aqui para baixo. Vamos subir aqui primeiro. Pique o Reagan Shop. Soco de titânio nível 3. Bolhas explosivas. Estrela cadente. Acerte e dispare três estrelas cadentes. A terceira estrela explode. Tem que comprar. Tem nem dinheiro para nada aqui. Desbloqueio Nifitar. Quando visitar a tenda do Nif. Reembaralhe todas as cartas por 240 moedas de ouro. Como esse palácio tá tão limpo? Não vi um roubo em lugar nenhum. Ai, tomei dano, merda. Vou tentar pegar aquela vida lá, ó. Tentar entrar aqui. Boa tarde, IGG Brasil. É, parece com o cara do LOL, Segurança, né? Dandy Ace. Você só pode entrar se achar a chave. E fico feliz em informá-lo que eu escondi bem no fundo do palácio. Parece. Acho que isso tiraram do LOL, né? Esse personagem aqui. Mais ou menos, sei lá. Ah, não vim pra cá. Os meus minions poderosos ao Ai. ataque! Eita. Que porcaria é essa? Um Oh. cupcake? Quem fez isso? Esse dispara uma corneta que explode uma grande área. Encanta 1,5 segundos. Pegar a carta. Oh, ela foi como.
Ela foi como um upgrade ali. Como eu abro lá os upgrades? Aqui. Ó, encanta. O que ela faz? Ó? Aí se dispara um cometa que explode uma grande área. Deixa eu ver se dá pra colocar aqui embaixo. E a carta parece carta de Yu-Gi-Oh! Essas duas magias parecem a mesma. Não perca seu tempo, Dandy Yates. A chave tá guardada bem longe daí. É, aqui tá fechado. Então vamos seguir aqui. Eita. Toma, Lê. Ah, pô, tem mais. O quê? Não, não é pra soltar no cupcake. Ai, levei um dano. Ainda bem que tem um cupcake aqui. Ó, mais uma carta. Explosão estelar. Nível 2. Ace cria uma poderosa explosão, repelindo todos os inimigos que estão próximo. Deixa lá. Vamos seguir. Isso. Salão de banquete. Portal de espelho. Será que eu entro ali? Aqui eu não abri. Aqui eu não abri. Aqui é chave azul e chave vermelha. Aqui é chave verde. Não peguei nenhuma. Não sei onde pega. Vamos entrar aqui então. Comemora enquanto pode. Na próxima vez, você vai ver. Ih, nem abri as fases lá embaixo. Será que eu fui pra segunda fase? Mr. Ace, finalmente eu te achei. Jolly, Jolly, você tá bem? Ah, Mr. Ace, o dia que eu me machucar caindo pro espelho amaldiçoado é o dia que eu não vou fazer o nosso show acontecer. Que massa. E isso é nunca, se você não entendeu. Obrigado, Jolly Jolly. Eu não sei o que seria dos meus shows sem você. Você tá muito atrasado, senhor. Enquanto você tava passeando por aí, eu aproveitei pra pesquisar sobre o palácio. Fala, Muba. Boa tarde. Bem-vindo. Minha querida, um mágico nunca tá atrasado. Eu demorei nada além do que é estritamente necessário. É, joguinho novo. Zerei o Need for Speed, né? Aí eu venho pra outro. Aí eu vou zerar esse, eu vou pra outro. E assim vai indo, até não restar jogo. O dia que não restar jogo, eu paro de fazer live. Então é nunca. Porque sempre vai ter um jogo. Pra ser deslumbrante, magnífico, eu sei, é isso. Perfeito. O seu poder de observação é imensurável. Sem surpresa aí, não é mesmo? Então, me escuta. Quando você derrota inimigos, alguns podem deixar pra trás fragmentos do espelho amaldiçoado. Essas coisinhas que eu venho coletando são fragmentos do espelho? Eu devia estar usando luvas mais grossas. Ô, Mob, esse jogo aqui é indie.
E é feito por brasileiros. Eu posso Comprei na desvendar Steam a linha por de 20 pensamento que eu fiz para reais. você com esses fragmentos. E, as cartas e acessórios que você achou da última vez sumiram. Os diagramas que você achou, esses você mantém. Se trata de um mágico que ficou melhor que o outro. Aí ele foi jogado num portal lá que ele tem que chegar e matar o último mágico lá, o mal, sei lá. Me traga fragmentos e diagramas e eu vou recuperar suas cartas e acessórios. Deu pra Esse entender? mágico aqui, ó. Ele tá tentando sair daqui agora do lugar que ele tá. Ó, sachê de poção de chá. Desbloqueia uma poção de chá que pode ser usada a qualquer momento. Isso aqui é para curar. Ah, fiz uma conquista. Carta rosa aleatória. A carta rosa inicial é sorteada aleatoriamente a partir da sua carta desbloqueada. Fogo de artifício. Queime. Esse jogo aqui é que nem aquele jogo lá, MOBA, o Hards, que vai entrar no Game Pass. Você já jogou Hearts? Eu acho que é o mesmo estilo. Você entra num submundo, aí as fases são aleatórias, aí você vai upando, indo pra frente, morre, volta mais forte, aí você vai indo. Eu acho que é assim. Caramba, você tem todos os jogos, mano. Você é muito cabuloso. Bem que você falou que você tem todos os jogos e não joga nenhum. Acho que eu vou colocar isso aqui, ó. Acabou minhas cartas. Traga-me fragmentos e diagramas. Vou ajudá-lo a recuperar sua carta mágica e acessórios. Ah, eu lembro que você deu para ele. É porque ele achou muito difícil. Você deu um jogo difícil pro Duarte, pô. Por um momento achei que nunca mais ia te ver. O Duarte não é muito rápido nos jogos, então para ele ia ser muito difícil. Ele desistiu. Já cheguei no palco algum momento mais tarde Eu do vi que ele deveria no jogando. espetáculo de Jenny. Você nunca nos desaponta, Mr. Ace. Você viu a barraca maravilhosa que minha irmã fez para mim? Caramba, como é que a Johnny Jolly achou tempo para montar isso? Aí vai ficar a noite, ele vai morrer e vai desistir do Minecraft. Brinks. Ela é tão habilidosa. Quando eu finalmente parei de chorar, a tenda já estava totalmente de pé. Tô feliz de ver que vocês estão bem nesse lugar tão esquisito. Você. Ah, obrigada, Ace! E você é o maior mágico de todos os tempos. Não importa o que aquele homem malvado de olhos verdes disse. Então, e o que é que tem de legal nessa sua barraca? Eu posso usar essa tenda para guardar os seus acessórios. É só falar comigo e eu te ajudo a equipar os que você quiser. Formidável! Eu quero equipar todos! Não tem como. Dá para você equipar um ou dois de uma vez, às vezes três.
Ué, mas só isso? Eu tenho tantos acessórios? Não sei o porquê, Mr. Ace. Pode ser a mágica que construiu esse lugar? Pode ser uma decisão de design? Não tenho certeza. Quem vai ser? Acessórios ofensivos. Sapato descarregado. Após 10 segundos sem sofrer danos, as cartas principais de Ace causam 80 a mais de dano. O dano aumenta conforme o Ace progride pelo palácio. Esse aqui é bom, hein? Quando o Ace perde PV, sua carta principal causa 120 a mais de dano após 10 segundos. O dano aumenta conforme o Ace progride pelo palácio. Legal também. Após derrotar o inimigo, a carta principal do Ace... Ace é o carinha que eu tô controlando, galera, pra quem não sabe, ó. Ace causa 80 mais de dano por 5 segundos. O dano aumenta conforme Ace progride pelo palácio. Eu vou escolher esse aqui. Gostei desse. Só pode escolher um, né? Então, enquanto eu não levo dano, o meu dano fica maior. Entendi. Veja suas progressão através do palácio, que sempre muda. Ó, o palácio sempre muda. Acho que aqui é o último chefe. Aqui é o último chefe disfarçado. Chegue mais perto, Dance Ace. Se você quiser saber mais sobre essa próxima sessão. Muito bem! Você passou pelo primeiro teste. Suave na nave. De boa na lagoa. Suave na nave. De boa na lagoa. Ai, eu vou tirar uma foto. É uma cópia mesmo. Colocar essa foto no Instagram aqui. Suave na nave, de boa na lagoa. Não é pra ficar se achando ainda. Atrás de mim fica o salão do banquete e os inimigos são bem mais difíceis. Quer dizer, pelo menos foi o que... Essa voz, o cara é meio baitola, hein? Tá tudo bem. Eu vou voar como um aço por aqui. Entendeu? Meu nome é Aço, em inglês. Um homem de múltiplos talentos. No entanto, tem que trabalhar um pouco mais no seu tempo cômico. O segredo tá na entrega. Ah, eu adoraria uma entrega. Onde fica a comida no salão de banquete? Tem. Comida tem, né? Só que não é pra você. Os minions do palácio estão sempre com fome. Cuidado pra não virar o prato principal. Boa tarde, Mutro. Fala, Beto! Bem-vindo, Betão. Obrigado aí por entrar, mano. Em frente. Esse é o palácio que sempre muda e não há como voltar atrás. Eita, pô. Ih, já levei dano. Que merda. Merda. Levei dano de novo. Levei 2 danos ali. Ó, esse teleporte aqui eu posso andar pelo mapa. Você
acha que essa sua capa... Estou de volta, Mutro. Valeu, Muba! Não vai, não! Ih, Muba, como vai ter livezinha lá? Ah, levei dano, merda. Mágico idiota! Você sabe que essa cartola é grande demais pra sua cabeça, não sabe? Gostei desses áudios, hein? Boa ideia. Pode fazer, mano. Não tem problema, não. Tem vários aí. Usei pra você ver. Eu já tinha ele antes, só que eu tirei. Agora eu voltei com os áudios. Por favor, diga logo qual é o poder de luta do Kakaroto. Ah, é de mais de 8 mil! Mais de 8 mil? Isso deve ser um engano, esse aparelho deve... Engano! Isso aí não é meu áudio não, isso aí é dos animes aí que eu gosto. Não sei se você conhece. Nossa, ficou muito alto, mano. Vou abaixar o volume. Levei um susto quando você colocou. Ah, eu gosto de alguns animes só. Não gosto de todos, não. Gosto dos... de poucos. Assisti poucos animes. Vou abaixar o volume disso aí depois. Tá é louco. Esquece esse baú aí, hein? Tá com cara de item de péssima qualidade. O outro é Yu Yu Hakusho. Yu Hakusho, muito bom. Ó, esse cria uma nuvem venenosa. 310 de dano em 4 segundos. Adiciona veneno. Tô de louco aqui, Mutro. Valeu, Muba. Como eu mudo ali? Ah, tá. Ah, então, é do Yu Hakusho. Esse do Leigan aí. Não tá fechado. Não que te ajude aí. Sem chave, não entra. E se quer saber, ela está bem longe daqui. Gostou, né? Que bom. Ah, caraca! Você precisa de assistência médica? Vou morrer. Chamem uma Morri. Ambulância! Chamem uma ambulância! Mas não pra mim!
Vai recomeçar tudo do início. Igual o rato, certeza. Olha lá. Ora, ora. Olá. Eu voltei. Se chama o palácio que sempre muda. Por... Isso aqui eu já escutei. Vamos pular. Vamos lá. Até pegar a mãe do jogo, eu vou morrer bastante, eu acho. De vê-lo em ação, Tendiens! Pra criar estratégias contra você, é claro. Tinha mais áudio, Muba. Só que eu deixei só alguns. Tinha outro tipo. Tipo, tinha assim. Acho que vai dar merda. Tinha outros aí, só que eu não lembro, não. Tudo com a minha voz. É porque eu não gosto de meme, entendeu? Eu não gosto de ficar usando meme nas lives. As pessoas colocam meme, né? Tipo, olha o gol! Olha o gol! Do Galvão Bueno, sei lá. Eu não curto. Aí eu fiz os meus próprios com as minhas próprias vozes. Eita, isso aqui eu nunca usei, não. Opa, um baú. O que você pegou nesse baú? Você vai morrer de qualquer forma. Cometa da Paixão. Parece aquela música lá do... Do sertanejo lá, que eu esqueci o nome. Ó, esse dispara um cometa que explode uma grande área. Vou equipar isso aqui. Sim, até curto os memes, mas tem uns cara que abusa dos memes. Eu cheguei a configurar alguns memes no meu canal. Ah, mas quem curte, eu não ligo não, entendeu? Eu não curto, mas se você curte, é bom. A galera gosta muito de meme no canal. Mas eu já não curto muito, não. Vai de gosto, né? Não sou muito fã de meme. Ó, gostei desse. Você achou que tinha tá terminado? Não, não, não. Adivinha? Mais inimigos. Ah, levei dano. Mas é legal deixar umas memes, mas criar um áudios próprios também. Eu tenho que fazer outros aí. É que eu esqueço. Oh, aqui tem um lugar pra passar, mas vamos dar uma olhada aqui embaixo. Eu me pergunto, o que é um eita, mágico, pô. Se não uma pilha de truques desprezível?
precisando dar uma pausa? Sem chance! Mais monstros pra você! Ah, merda. Engolado! Prepare-se para uma horda de inimigos! Esse pequeno aí tá envenenado! Fique longe dele! Cupcake tá envenenado. Fique longe dele. Tá nada. Vou comer ele. Ai. Amanhã desse jogo é não ficar parado. Não. Se você ficar... Se você ficar parado, você leva muito dano. Tradução foi engraçada, mano. Se algum dia eu esbarrar com esse tal Lelê, ele vai ouvir um bocado. Ó, desbloqueado. Fogos de artifício nível 3. Adicione queimar. E agora coloco no lugar de que isso aqui? Vou testar. Será que é bom? Bom dia pra você. Em um golpe mortal aí se remanesce com um PV. Eu vou colocar esse aqui de novo. Após 10 segundos sem sofrer dano, a carta principal do Ace causa 80 mais de dano. Só posso colocar um. Suave na nave. Não é pra ficar. Tá tudo bem. Esse aqui eu já vi, vamos pular. Ai, eu... Ei, cuidado. Não tem mais volta, Dendiês. Sinto seu desespero crescendo. Ah.
Gostei do poder. Que performance tão elegante desse ex! Como você faz isso? Ei! Esse cupcake não é pra você! Ah, levei dano. Aí se dispara um cometa que explode uma grande área. Ah, aquele ali que eu tenho. É, vai... Ah, esse aqui é nível 3, ó. Esse aqui dá mais dano que esse. Olha lá, 221, isso aqui é 160. Opa, Muba upou. Caralho, o Beto nunca mais upou, Beto. Eu vejo os caras upando e você nunca upa mais. Você não tem a menor chance contra os próximos monstros. Cuidado! É que o Beto é level 20, eu acho. Deve ser difícil upar, mano. Ou será que chegou no level máximo? Eu tenho que ver se tem level depois. Ai, caraca. Ai. Caraca. Vou morrer. Não sei, não sei se é porque ele comentou muito no chat. O Muba falou bastante no chat. Digo lá para os meus amiguinhos. Você tá quase perdendo. Caraca, cara chato, mano. Caralho, os preços da carta, mano. Tá louco, 2.000. Adivinha só quem vai aparecer na sua festinha? Mais inimigos. Vamos facilitar pra ele, gente. Vamos lá. Vocês sabem o que fazer. No 3. 1, 2, 3. Mais uma porrada e já era. Mais uma eu morro.
Nem pra ter vida aqui, mano. Eita, acho que eu vou morrer agora. Opa, vida. Valeu. Outro cupcake. Tá bem, você mandou bem. Pronto, tá aí, admiti. Mas da próxima vez, você vai morrer. Não, espera, pare! Você pode ir um pouquinho mais devagar. Ai, mamãe do céu! Ai, ai! Um baú. Esse baú pode que vai um vir mimic. Aqui? Um Matt Mimic. Ele chegou até aqui! Rápido! Acorrentem ele e joguem no calabouço! Ai! Ah, me vi dando. Oh, eu tô adorando isso. Explosão estrelar. Vou colocar no lugar do shift ali. Aí, ó. Melhor, vou colocar esse aqui, aqui, esse aqui, aqui. Ah. O que faz com essas cartas aqui? Ó. Oh. Pode combar, né? Mas eu, deixa eu ver. Adiciona desbuff, inimigos atordoados, não pode atacar ou se mover. Combo. Cada vez que a magia é ativada, ela fica mais forte. É. Não entendi não, mas vamos lá. Ah, passei de fases. Oh, beleza.
Fazer o upgrade aqui, comer o cafezinho. Hey, bom te ver. Aí, bom te ver. Vamos fazer o upgrade em que aqui? Deixa eu ver. Olha isso aqui, a carta rosa inicial é sorteada aleatoriamente a partir da sua carta desbloqueada. Não entendi. Concede 250 de ouro no início de cada nova partida. Será que vale a pena? Permite que isso venda cartas. Oh, isso é bom. Eu deixei uma carta lá no chão. Será? Deixa eu ver isso aqui. Carta amarela. Esse ataca com a corrente mística. Aprisiona 3 segundos. Adiciona aprisionar para cartas amarelas e azul. Adiciona liberdade ilusória para cartas. Isso aqui parece ser bom, hein, mano. Faltou 2 pontos para colocar esses dois aqui, ó. Acho que eu vou colocar isso aqui. Pronto. Ah, eu ganhei uma carta aqui. Nossa, ela é nível 4, mano. Esse ataca com a corrente mística. E agora? Será que vale a pena mudar? Deixa eu ver. Que louco! Nossa, só que demora atacar. Tá, colocar esse aqui aqui, esse aqui vai aqui. Eu faço isso, depois isso. Tá. Ace, que bom te ver. Aqui não dá pra colocar mais nada. Oi, Ace, bom te ver. Posso colocar mais um upgrade aqui. Nossa, eu tenho 3.800 de grana. O que eu faço com essa grana? Deixa eu ver. Quando o Ace perde PV, sua carta principal causa 159 a mais de dano. Tô pensando em baixar Cyberpunk pra zerar ele. Aí sim, hein? Será que ele melhorou os bugs? Eu tava pensando em pegar ele também, o Beto. Mas eu queria ter certeza que os bugs sumiram, entendeu? Eu não sei, mano. Eu tô com medo de pegar ele e ficar com ideia alguns problemas. Compra aí. Testa pra mim. Testa pra mim e me fala. Ah, você já tem? Você tem no PC? No videogame aí tá ruim, mano. Que eu lembro, o videogame tava pior que no PC. Se no videogame tiver bom, o PC deve tá ótimo. Aí eu não vou poder ver você jogar, não. Porque eu vou querer jogar ainda. O máximo que eu vou poder é te ajudar deixando aberto. Quero muito jogar o Cyberpunk até hoje. Colocar esse aqui, ó. Pronto. Retorna todos os acessórios. Eu não sei o que que eu faço com essa moeda ali.
eu ver se tem como comprar alguma coisa aqui. Quando você encontrar o cara que prendeu a gente aqui, você pode, por favor, dar um tapa nele por mim? Olha por onde eu já andei. Já fui aqui, aqui, aqui. Ah, no próximo vai ter um boss, ó. Acho que eu fiz tudo aqui. Vamos lá. Seja bem-vindo ao Museu Dopra. Muito mais que uma galeria de arte, aqui você vai encontrar pinturas muito famosas. Eu adoro coisas famosas. Que quadros posso ver lá dentro? Eu não esperava que você também fosse um homem de cultura. Você verá a surpreendente Las Conejas, uma verdadeira obra de arte. Nós também temos todo o esplendor da aclamada criação da mágica. Que estranho. Os nomes parecem com de outros quadros que eu conheço. Não conhece esses quadros? Que pena. Nessa parte do palácio, quem não é um verdadeiro arconocia costuma correr um grande perigo. Eita, fica mais difícil agora. Com certeza eu vou morrer. A próxima sessão do palácio com um monte de surpresas. Vamos comemorar. Boa. Ó, tem um cupcake aqui, beleza. Se eu precisar de vida, eu volto aqui. Esse jogo aqui tem na Steam. 20 reais. Tá em promoção, 20 reais. Ah, eu tava falando MUBA, é o Beto. Nem vi o nick. Caraca. Esse cupcake aí tá envenenado. Fique longe dele. Nossa, tá cheio de cupcake aqui pra comer. Então, sabe o BRKS Edu? Ele dublou algum personagem aqui. Só não sei quem é. Eu conheci esse jogo aqui pelo BRKS Edu. Sério mesmo, Ed? Tanta gente acompanhando e você usa um truque tão clichê? Que tédio! Só que tem que ter agilidade nesse jogo aqui. Esse estilo de jogo você não pode ficar parado, senão morre muito. As pessoas desistem muito desses jogos assim. Acho que o preço normal dele é 20 reais, é 30 reais. Aí eu, nessa promoção da Steam que tá tendo, aí foi 20 reais.
Eu comprei o Fall Guys, comprei Sniper Elite. Vou trazer tudo em live. Comprei muito jogo. Comprei o Neon. Vou trazer o Neon. Tô mandando mais inimigos. Vou zerar um por um. Ai, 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 ai. Caraca, levei mó dano agora, mano. Ai. Eu vou comer os bolinhos lá embaixo. Acho que tem dois bolinhos pra comer. Eu tô jogando no mouse teclado, eu acho que é melhor pra mirar. Mas dá pra jogar no... Dá pra jogar no... controle. O Neon é bom? Já jogou, Beto? O Neon? Eu vou trazer ele em live. Deve ser difícil pra caralho, hein? Neon deve ser difícil, cara. Que nem Dark Souls, né? Vou trazer ele em breve aí. Terminar alguns joguinhos, eu vou trazer o Neon. Que é isso ali? Tem uma chave vermelha ali, ó. Acho que eu vou ir aqui. Quem foi que deixou a minha chave ali? Eu vou enforcar um coelho por isso. Ai, caraca. Tá, pô, pareciam uns bichos novos. Que eu faço, mano? Ah, tem que destruir isso aqui. Nossa, esse aqui tá recuperando a vida deles. Ah! Morri. Quase morri, mano. Caraca, foi difícil aqui. Tá, poxa, bro. Tô sem vida, agora lascou tudo. Consegui. Acho que dois dano eu morro já. Taquem fogo nele! Explodam ele! Façam um picadinho dele! Tem que quebrar o negócio deles.
Nossa, mais um dano eu morro. Joga vida pra mim. Ah! Quero vida, vida. Ah, meu, não jogaram vida. Tô lascado agora, mano. Opa, um baú. Cobra no meu baú de tesouro. Não encoste. Que isso faz, mano? Aí se dispara uma grande bolha. Quanto mais ele prepara para esse disparo, mais rápido ela será. Bolhas explosivas sempre invocam aglomerados de bolhas. Parece ser bom. Acho que eu vou colocar no botão ali, ó. Vamos dar uma testada aqui. Ó. Ah, tá. Assim ela vai lenta. Segurando ela vai mais rápido. Será que vale a pena? Acho que não vai dar nem tempo de testar. Vou morrer, você vai ver. Ai, ai! Eu vou morrer! Ai, morri! Falei! Agora tudo início de novo. Só que eu fiquei mais forte, eu acho. Pode esquecer tudo que aprendi. Ah, tinha um espelho aqui. Nada para o próximo nível. Será que era para pegar aquele espelho? Você acha que você é bom de mágica mesmo? Tá bom, vamos ver como você lida com uma ordem enraivecida. Você sabe que essas cartas não vão funcionar, não sabe? Meus soldados são imbatíveis! Peraí! Isso aí foi só um truque, né? Mágica real não vale! É injusto! Legal o jogo, tô gostando, mano. Que nem o Hearts mesmo. Fora dos limites, e você nunca vai achar a chave. Tá, vou trocar. Colocar esse aqui no lugar desse. Tá. Você tá me ajudando, sabia? Controlando a população de coelhos. Ai, merda. Usei o botão errado. Mãe, mandaram mensagem pra mim. Galera, eu vou dar uma mijada rapidão. Já volto.
amigo, você não tá morto já, né? Voltei. Vou trocar o fone. Vou colocar o outro aqui. Mais confortável. Como o coelho pode dar uma cutucada no Denzy Ace? Ele não tá se mexendo. Aí. Melhorou. Vamos lá, deixa eu ver. Partiu. Parbalzinho. Não vai procurar por armadilhas? E se tiver veneno aí tem. Baralho explosivo. 830 de dano. Adiciona a bomba da morte. Ó, efeito de melhoria. Isso aqui que eu não entendi ainda como faz. Adiciona a bomba da morte. Eu acho que é uma carta, eu coloco embaixo dela. Aí fica com a bomba da morte. Deixa eu ver se é melhor que esse aqui. Ah, se o bicho passa por cima ele explode. Entendi. Calma aí. Espaço é o que mesmo? Ah, luz. Colocar isso aqui pra ver. No espaço. Tá. Vamos ver. De vir. É uma ideia excelente, não é mesmo? Eu também achei. Ai, caraca. Que dano que eu levei, cara. Uma trap. Olha lá. Nossa, é forte. O quê? Não! Não é pra soltar um cupcake! Obrigado! Ó, o coraçãozinho aí. Vamos colocar aqui. Efeito de melhoria com CC. Substitui o CC da carta principal. Ah, encantando, substituindo pelo efeito de melhoria. Olha lá. Coloquei uma carta que deu melhoria. Não entendi. Uma carta embaixo da outra substitui o poder da outra? Eu acho que é isso, deixa eu ver. Aí prende lá, será?
testar agora. Por que não luta mano a mano um pouquinho? Só um tonto confia a vida às suas cartas. Ai, caraca. Ah, tô levando dano demais. Olha lá, stunou ao mesmo tempo deu dano, muito bom. Ah, merda. São tanto poder, mano, que eu esqueço de usar todos. Spray tóxico. Tô te avisando. Esse cria uma nuvem venenosa. Vou colocar no lugar das cartas aqui que eu não gostei muito. A maioria dos efeitos de melhoria que aumentam o dano possui condições específicas para isso. Sempre verifique as suas cartas para garantir que você possa atender a essas condições. Beleza. Bom que aqui eu recupero a vida. Compro aqui o negócio. Você ainda tá inteiro. O que eu ia comprar? Nossa, mano, vai faltar um ponto. Que sacanagem. Nossa. De mim, Mr. Ace. Falar com ele não, já sei o que, que ele vai falar. Espero que tenha um estoque de itens de cura. Eita, esses caras são chatos pra caralho. Aí ó, meu pai. Apenas
Ah! Pode ficar parado, mano. Se ficar parado, leva dano. Estrela cadente. Ace dispara 3 estrelas cadentes. A terceira estrela explode. Será que é bom? Acho que é roxo com roxo da combo. Deixa eu colocar esse roxo aqui. Aqui. Será que combinou? Deixa eu ver se vai explodir aqui. Nossa, foi 4. Oh, calma aí. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Deixa eu tirar aqui. Ainda continua 5. Eu não sei como faz pra combar, mano. Essa carta aqui tá muito fraca, mano. Ah, essa aqui, que lixo, mano. Talvez seja melhor essa. Circulando, Denziens, você só pode entrar se achar a chave. E fico feliz em informá-lo que eu escondi bem no fundo do palácio. Caraca, fiquei preso ali. Nossa, levei dano demais. Baú. Estou de volta, Mutro. Valeu, Muba. Obrigado. Deixa isso pra lá. O que você faria sem mim, hein? Nível 3, ó. Aqui é nível 2. Aquela hora eu tava na academia com meu filho. Caraca! Como você tava falando pela academia? No celular? Mas você tava malhando, Muba? Ou era seu filho? Caraca, o Muba malhando, mano. Isso é cabuloso. Por isso que ele é o mestre do Rainbow Six.
Seu filho tá na natação. Minha filha também faz natação. Pode pegar o que você quiser. Ela faz terça e quinta. Eu só malho o corpo de cerveja. Ai, ai. Em breve eu vou ter que malhar. Quando eu fazer minha cirurgia, eu... Muba. Você sabia que eu vou fazer, né? Cirurgia de... bariátrica. Tem que terminar os exames. Tô quase acabando os exames. Falta 5. Cinco exames. Ataquem ele, peguem ele, quebrem as pernas dele. Literalmente. Que porcaria é essa? Um cupcake? Boa. Quem fez isso? Você fez? Que louco, mano. Sabia não. Você pesava muito? Quanto você pesava, mano? Caraca, que louco, mano. Eu peso 160. Aí, vamos ver, né, como vai ser. Qual a sua altura, Muba? Adivinha só, quem tem como único propósito na vida matar você? Essa galerinha aí, ó! O quê? Não! Não é pra soltar um cupcake! Calma aí, deixa eu matar os bichinhos aqui. Eu vejo. Você tem quanto de altura? Eu tenho 1,88. Caralho! Você é alto pra porra! Eu tenho 1,83. Peso 160 quilos. Você teve que perder quilo, Muba? Antes de fazer a cirurgia? Todo médico pede, né? Pra perder quilo, eu acho. Teve que perder quantos quilos? Caralho, o Muba bebe cerveja e ainda fez bariátrica. Caraca. Oxi, eu passei do lugar e fui pra outro e nem matei os bichos. Ai, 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 vou morrer! Eu vou morrer! Não, na verdade eu tinha que ganhar 2 quilos. Oxi! Você tinha que ganhar 2 quilos. Aí foi fácil, então. Você tomou umas 30 cerveja, você chegou aos 2 quilos. Comeu pizza pra caralho. Aí você fala, ah, médico, que isso, mano? Tem que comer pra fazer.
Hoje em dia é vida normal, mas por causa da pandemia eu acabei parando de ir à academia. Já tive reganho de 7 quilos. Entendi. Fiquei uma semana só comendo pizza e macarronada. Caraca. E os remédios, amor? Você bebe as vitaminas ainda? Você bebe todas as vitaminas ou parou de beber as vitaminas? Se quando você foi pro psicólogo, você foi quantas sessões, Muba? Oh, poder novo aqui, ó. Nível 3. Vamos ver se eu mudo de poder. Eu acho que eu vou colocar isso aqui no espaço ali. Sim, vitamina é pra vida toda, ainda tomo. Cara, fui no psicólogo uma vez só. Como assim? Uma vez, mano? Eu comecei meu psicólogo terça-feira. Eu tenho que ir 10 vezes. Ah, então meu psicólogo tá estranho aí, mano. Entendi, foi nada não. Quer dizer, eu vou fazer online, né? Toda terça-feira eu tenho que ter uma online com psicólogo. Então tem que ir 9 vezes ainda no psicólogo. Medíocre! Nem chamaria isso de uma performance! Ué, eu também tô pelo convênio. Eu vou pelo operar pelo convênio. Ah, será que a gente já pode ir pra casa? Ah. Ué, mas você não foi pelo convênio? SUS é o quê? Eu não entendo muito disso. O que que é SUS? SUS é governo? É grátis? Não tenho nada. Tenho nada, nenhuma doença eu tenho. Eu tô fazendo os exames. São 9, fiz 4. Quantos exames você tinha que fazer? Era 9 também? A carta rosa inicial é sorteada aleatoriamente. Cadê o negócio que eu queria colocar, mano? Vou colocar isso aqui. SUS é pelo governo, isso é grátis. Ah, então por isso que você foi um pouco no psicólogo. Você fez no SUS. Caraca, você tinha isso tudo? Eu tenho pré-diabetes, mas isso aí é besteira, minha mãe falou pra mim. Não existe negócio de pré-diabetes, não. Todos os doutor fala isso. Mó besteira esse negócio de
Pré-diabetes. Pressão alta eu não tenho. Gordura no fígado eu não tenho, já vi. Uai, mas você fez pelo convênio e mesmo assim... Eu sinto muito pelo homem malvado de olhos verdes. Mesmo assim fez uma sessão de... De psicólogo só? Então eu não sei, mano. Tô triste. Tem que fazer 9 vezes ainda. O bom que é online. Vai ser 2 horas da tarde, terça-feira. Então vai ser online o psicólogo. Vai ser pelo WhatsApp, então pra mim tá tranquilo. Já derrotou o mágico malvado? Tô com saudade de casa. Mano, não sei pra que serve esse dinheiro aqui. Tem um tanto de dinheiro. Nossa, 5 mil. Para voltar, nem que você tente. Siga em frente e dará de cara com a sua perdição. Ah, pelo amor! Quem traz um cupcake pra batalha? Oi, que você falou? É, a sessão foi tipo 20 minutos. Me fez umas perguntas, perguntou se eu tinha certeza da cirurgia, já me deu o laudo, aprovado a cirurgia. Caraca, mano! Esse seu psicólogo aí é um viadão, hein, mano? Só queria dinheiro. O meu não quis dar laudo, não. Falou, você tem que fazer 9 sessões. Eu, caralho, 9 sessões? Não quero, não. Eu, não, tem como diminuir, não. Tem muita sessão aí, não vou vir, não. Eu falei, tem como fazer mais horas por dia, não. Eu, 9 sessões é demais, moço. Fiquei putão lá, eu, não, vou vir, não. Eu vou em outro. Aí ela falou, tem como fazer online. Eu, ah, é online. Ah, então beleza, vou fazer online então. Eu, ah, online? Por que você tá equipado com essas piores cartas? Você vai se arrepender, pode acreditar. Então beleza, eu vou fazer online então. Mano, se fosse presencial, não ia, não. Eu ia em outro psicólogo. Eu pagaria, mas não iria. 9 vezes lá? Pra mulher ficar falando pra mim? Vai tomar no cu. E como foi a cirurgia, Muba? No primeiro dia você sentiu dor, né? Certeza. Você saiu da cirurgia, sentiu dor na barriga? Muitos gases, como foi?
Tinha nada. Ah, então foi bom demais. Aí na primeira semana você tomou só água, né? Você tomava um pouquinho de água e já ficava cheio. Cuidado, Ace! Esse baú pode ser um Mimic! Um Mad Mimic! Ah, eu ganhei um potinho aqui, ó. Não sabia. Mas depois que eu operei e voltei pro quarto, a enfermeira já me mandou levantar e andar. Andar no corredor. Entendi. E a primeira semana foi como? Só bebendo água? Uma venda a carta. Ah, vender por 150. Vendi. Hein, Muba? Fala aí. Como foi a primeira semana? Ah, ficou um mês só líquido. Caraca. Mas você não sentia fome, né? Você ficou um mês só líquido, mas não sentia fome, né? Depois fiquei uma semana comendo comida pastosa e depois liberou comida normal. Não senti fome nenhuma. Oh, aí sim, hein? Não sentiu fome. Então beleza. Eu quero fazer logo essa cirurgia, mano. Mas tem esses exames chato aí, tem que fazer, né, mano? Chato pra caralho. Não tem o que fazer, vou ter que fazer os exames e depois fazer a cirurgia. Olha só quantos inimigos! E não quis ainda! Eu sou tão brilhante! Já fiz ontem de ontem. Endoscopia. Endoscopia fiz antes de ontem. Faz 2 dias que eu fiz. Nossa, esse poder é novo, nunca usei. Vamos ver. Olha. Eu quase morri na endoscopia. Por quê? Por que você quase morreu? Que isso, mano? Foi tão simples.
Caraca, que merda, hein? Nossa, o meu foi tão rápido que eu nem vi, mano. Tipo, foi uns 10 minutinhos, 5 minutinhos eu fiz o meu. Acordei de boa, ainda dirigi. Fiquei sentado por, sei lá, 20 minutos. Depois fui embora. Peguei o carro e eu mesmo dirigi e fui embora. Caraca, morrer na endoscopia é sacanagem. Aí você ficou com medo depois da cirurgia, então. Você quase morreu e mesmo assim fez a cirurgia. Caraca, hein? Foi foda pra você. Você teve que mudar sua cabeça, né, velho? Você deve... Caraca, quase morrendo da endoscopia e... Como será a cirurgia, mano? Aí que eu vou morrer mesmo. Será que eu faço? Ah, você tinha que operar de qualquer jeito. Entendi. Mas que é isso? Diagrama, corta fatia, que é isso? Deixa eu pegar uma parada aqui que eu nunca peguei antes. Vou tentar colocar isso aqui embaixo. Não muda nada. Mas aí operar. Meu cardiologista tinha me dado tipo uns 3 anos de vida se eu não operasse. Caraca, mano, você tava fudidão, hein? Agora você tá melhor, então. Agora você tá de boa. Tava pensando em redecorar ultimamente. Muito rosa, não acha? Ah, deixa pra lá. Eu sei que você não vai concordar comigo. Ah, que bom que você melhorou. Agora você tá tranquilo, então. Já tá até bebendo aí adoidado, cerveja. E quanto são as vitaminas? Quanto custa as vitaminas? Eu não tenho noção de quanto custa as vitaminas. Quantas são? São 3 ou 4? Ai, vou morrer. Mais uma porrada e já era.
porcaria é essa? Um cupcake? Quem fez isso? Meu fígado tá 90%. Eu brinco assim, mas não bebo muito não. Eu tomo duas. Uma é complexo B. E a outra? A outra chama Algeriatric. E quanto custa? Quanto você paga nas duas? Não tá carregando coisa demais? Isso não é nada bom pra sua coluna, ex! Tô vendo. Complexo B é uma caixa com 20 comprimidos, sai R$30. Ah, então dura 20 dias, né? Então a cada mês você gasta quanto? E a outra custa quanto? Não tem mais comprimido não? Demais? Não tem uma caixinha com 30 não para durar um mês certinho? Quando você estiver em live, eu vou perguntar melhor pra você. Porque você falando é melhor do que lendo. Pra entender melhor. O genérico é um pote com 90 comprimidos que sai por 130. Ah, então 90 dá 3 meses. 30, 60, 90. 3 meses. Mas como tomou um por dia, mas cara dura por 3 meses. Ah, então é tranquilo. Pensei que ia ser mais caro. 3 meses, R$130, tá tranquilo. Mais 30. Aí eu compro várias da Complexo B. Aí eu fico comprando em 3 meses, então. Que dá uns R$200 por... Tipo, uns R$200 por 3 em 3 meses, então. Né? 3 meses, uns R$200, mais ou menos. Você é uma desgraça para a arte da mágica! Rápido, pegue ele! Nove meses? Como assim, 9 meses?
Ahá! Mais inimigos enfurecidos! Meus truques estão ficando cada vez melhores! Falei errado. Ah, então é como? 3-3 mesmo, né? Ah, passei. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu esqueci. Ó, tem essa sala aqui que eu não fui. Tem pra cá que eu não fui. Acho que eu vou nas salas que eu não fui. Tipo aqui, ó. Não vim pra cá. Eu tomaria um cafezinho. Alguém? É que eu compro em Algariantric, no site que vende um pacote com 3 potes. São 3 potes de Algariantric que sai por 130. Ah, tá. Depois eu pego com você, mano, esses sites tudo aí que eu vou precisar comprar, né? Depois você me passa todos. Vou querer. Eu vou começar a comprar essas coisas aí tudo. Será que vale a pena comprar essas cartas aqui? Essa azul aqui eu nunca vi não. O que é que level será? Ah, ali fala, ó, nível 5, caraca! Isso aqui tá bem forte, mano. Caraca, isso aqui também tá muito forte. Acho que vou comprar isso aqui. Vamos pegar a carta. Vamos colocar no lugar dessa. Esse monte de lixo inútil. Oh, nível 5. Acabei de ver no site deles. Estão vendendo por 180 agora. Mas ver com sua equipe médica antes. Porque muda muito de pessoa para pessoa. Ah, tá. Então às vezes não é o mesmo remédio. Mesmo a vitamina, né? É, eu tô querendo pra depois, entendeu? Não que eu vou comprar agora. Eu só tô querendo mais é... pra deixar guardado o site aqui. Se for a mesma coisa, eu compro. Mas se não for a mesma coisa... aí não vai adiantar em nada. Esse caminho está fora dos limites! E você nunca vai achar a chave! Acho que vai dar uns 2 meses aí, ou 2 ou 3 meses pra eu fazer a bariátrica ainda. Ainda tem um tempinho pra eu fazer todos os exames. Demora fazer esses exames. Tem um exame que só é pro dia 29/7. Aí falta um mês pra eu fazer o exame ainda.
Até pegar tudo. Ai. Cara, essa carta é muito boa, mano. Volta aí, pô. Não era pra você ter saído. Quando você for no seu médico, leva o nome das vitaminas. Pergunta pra ele direitinho. 29 do 7, dia do meu aniversário. Ah, que massa. Aí sim, então vou fazer um exame no dia do seu aniversário. É o último exame que eu tenho que fazer, 29 do 7. Aí eu termino todos. Aí depois que termino todos os exames, vou lá falar com o doutor. Aí ele vai marcar o... vai colocar o convênio, né, para ver se vai aprovar. O médico falou que dura 15 dias pro convênio aprovar. Aí depois de 15 dias eu marco o dia da cirurgia, faço uma dieta, que ele falou que eu vou fazer uma dieta de uma semana, que eu vou perder uns 10 quilos com a dieta dele lá. Aí marcou a cirurgia, eu vou fazer. E acabou. Acho que é isso. Eu acho que é isso. Não, esse aqui eu acho que não é aqui não. Adiciona a bomba da morte. Será? Quando morre, os inimigos afetados aí danificam os inimigos próximos. Ó, inimigos encantados, move-se em direção a esse, não pode atacar. É, mas vai demorar pra eu emagrecer, né? Vai dar uns 4 meses aí, né? Pra eu perder uns quilinhos. Não sei se vai... Não perca seu tempo, Dandy Yates. A chave tá guardada bem longe daí. Oh, tô gostando desse jogo aqui. É legalzinho, mano. Viciante. Tá, fiz estudo, agora eu vou pra cá. E acabou. Vamos pra próxima fase. Ai, se você não fosse tão galante, sortudo. Vou comprar aqui os upgrades. Corta fatia. Ah, esse aqui que eu peguei lá no chão. Deixa eu ver. Esse corta rapidamente a sua frente. Esse corta rapidamente a sua frente. Esse conjura um buraco de minhoca. 3 segundos. Adiciona a lentidão da morte. Vou colocar isso aqui. Carta extra. Buracos. Barracas de recompensa. Agora tem uma carta. Vou colocar isso aqui. E acabou os pontos. Vamos comer aqui. Tenho mais meia hora de live. Vamos lá. Tenho que trampar 5 horas.
Anjo da guarda, um golpe mortal Ace permanece com um PV e ganha invulnerabilidade. Isso aqui é bom, hein? Isso aqui eu fico morro, não morro. Cara chorando, mano. Cala a boca. Você chegou no ateliê dele. Ah, agora é o boss. Agora é o boss, galera. Isso. Chegamos no ateliê dele. Mas quem é ele mesmo? Atrás desse portão fica o ateliê do mestre das artes, o famoso Axolângelo. Ele me parece importante. É um pintor famoso nas redondezas? O maior! Já se deparou com os aprendizes de arte? Vamos dizer que ele ensinou tudo o que eles sabem. Bom, sendo assim, eu adoraria um autógrafo dele. Pelo seu próprio bem, vamos esperar que você o encontre de muito bom humor. Vamos lá, grande boss, galera. Chegou a hora. Acho que é o Edu que. Realmente, aí, ó. Trago os tubos de tinta que eu encomendei: verde seiva e amarelo ocre. É o BR que é esse Edu, velho. Ele tá dublando esse boss aqui. Eu não queria falar nada, mas eu acho que você tá me confundindo, senhor pintor. Não me diga que você confundiu a minha compra de novo. Não aprendeu nada na escola de assistente de pintor? Não, eu não sou assistente. Eu sou um colega artista. Você provavelmente ouviu falar de mim. O grande. Um artista? Você não parece um. Cadê o seu pincel? Sua cara triste? Seu avental sujo? Eu sou um mágico. Das artes mágicas, sabe? Você gostaria de uma demonstração? É o rei das biladas. Se você não trouxe a minha encomenda, você não tem por que estar aqui. Vou te expulsar eu mesmo. Vai não faz nada, o boss? Só fica correndo atrás de mim? Ai! Ah, isso aqui dá dano no chão. Eita. Ai. Ai, merda. Oh, alguém tá parecendo cansado.
Ah! Ai! Matei sem morrer, mano. Que beleza. Até o dash do seu personagem é igual ao do Hades. Matei o boss sem morrer. Ó, esse dispara 3 estrelas. Nível 5, 6, 7. Nossa. Vou jogar aqui. Não, aqui. Ah, não, é o mesmo. Que esse? O que eu vendo? Isso. Diagrama. Mordida voraz. Vida. Deixa eu trocar isso aqui pra cá. Aqui tá um nível maior, dá mais dano. Olha ele aí, exatamente com quem eu quero falar. O infame, a lenda, o único, Dendiex. Você é um coelho e não vai me atacar? Uou, ninguém tá falando em violência, amigão. Eu só tô tentando conduzir negócios por aqui. Meu nome é Nif, o contrabandista. Eu não trabalho pra ninguém, a não ser eu mesmo. Eu posso não ser tão chique quanto as suas assistentes, mas eu posso te oferecer o melhor do melhor. Nif, esse seu chapéu é um espetáculo. Tá bom, me convenceu. Que tipo de negócio? Eu cresci nessa área, tá ligado? Conheço tudo. Tá vendo essa mágica por aí? Eu já vi o suficiente pra te dizer que eu sei como ela funciona. Ih, você já aprendeu a tirar um homem de uma cartola? Ah, o maluco é engraçadão. Piadinha sobre coelhos e cartolas. Viu? Já estamos até virando amigo. Mano, isso aqui parece a voz do Patife. Será que é ele? Ai, essa foi boa. Pode falar. E lá, você pode fazer quantas piadas você quiser, parceiro. Mas ó, quando você precisar de alguém pra aumentar o poder de fogo das suas cartas, eu vou estar por aqui. Fechado. E o que você precisa pra isso? Traga pra mim fragmentos e eu vou melhorar as suas cartas mágicas. E acredite, chefe, eu posso te deixar muito poderoso. É a voz do Patife. Caralho, 250, mano. Muita coisa. Esse agora pode usar Sniff. Sniftar. Para aumentar o nível das suas cartas. É o Patife mesmo. Pela voz ali. Olha o que eu tenho aqui, ó. Vou comer à noite, bis. Que merda. Tão pobre, R$3 o bis. Se gabando pelo um bis. Eu tenho um bis e ninguém tem bis. Eu tenho um bis. Eu tenho um bis. E ninguém tem bis. Aumente o nível das cartas iniciais de cada partida em nível 1. Isso aqui é bom também. Só que eu não tenho moeda para nada. Oxe, tá chorando por quê, Beto? Quer bis? Fragmentos por melhorias. Ah, mas bis é barato. Nada demais.
Este caminho está fora dos limites e você nunca vai achar a chave. Você é muito exibido. Espero que não perca o foco na próxima parte. Passei. O boss fica mais fácil depois, porque eu vou pegando itens melhores. Eu vou ficando mais tranquilo. Se eu esbarrar com esse tal Lelê, ele vai ouvir um bocado. Uma mordida veloz. Voraz, quer dizer. O que eu peguei do boss? Esse dispara um chomper ao seu dano e o seu dano também aumenta ao colidir com o inimigo. Vou comprar isso aqui, hein, pra ver como é. Será que vale a pena eu comprar isso aqui, mano? É, eu acho que vários... Deve ter mais YouTube, né, Muba? Deve ter outros YouTubers. Só que eu não sou muito de ver YouTube. Gabi Gattuso, não sei nem quem é. A galera. Ele joga, não sei também quem é. Ixi, eu não vejo nada desses YouTubers. Eu vou desbloquear isso aqui. Tudo, eu acho que eu vou comprar isso aqui. Vamos desbloquear isso também. Tô nem aí. Não sei se estou gastando ponto à toa, mas faz parte. Vamos equipar agora as cartinhas novas. Vamos colocar aqui. E a outra, essa aqui eu vendo. Essa outra eu coloco aqui, talvez. Esse aqui eu guardo aqui embaixo. Esse aqui eu vendo. Vamos ver como é. Eita, ó. Que louco. Vamos ver aquela ali. Mas essa aqui é level 5, 6. Essa aqui é level 7. Tá. Oi, oi. Vamos ver onde eu tô. Tô bem aqui, ó. Comecei aqui, tô aqui. O último chefe é aqui, eu acho. 1, 2, 3, 4. Não, 1, 2, 3, 4, 5. O game não deve ser muito grande, não. O salão de hóspedes. Onde os visitantes do palácio podem fazer check-out a qualquer momento, mas nunca podem sair. Por visitantes, você quer dizer um número insano de fantasmas, candelabros e coelhos que eu encontrei até agora? E vampiros! Não se esqueça dos vampiros! Eles odeiam quando a gente esquece deles! Pra sua sorte, eles preferem ficar no salão de gala. O que eu quis dizer é... Por que eles me atacam? Poderíamos fazer um comes e bebes ao invés disso. Eu não contaria com isso! Eles vão te seguir até o fim do espelho amaldiçoado só pra me... Quer dizer, só pra agradar o poderoso Lelê.
e eles vão fazer de tudo pra impedir que você chegue no Salão do Trono. Maravilha! Eu já tinha uns truques preparados pra esse tipo de situação. Vamos lá. Continue em frente. Esse é o palácio que sempre muda e não há como voltar atrás. Caraca, difícil. Muito dano, mano, toda hora. Não, não, não. Isso não vai te ajudar. Você vai morrer de qualquer forma. Beleza, vou para a esquerda aqui. Faz-se com os meus minions poderosos ao ataque. Olha isso, mano. Olha isso. Dano. Eita. Te trouxe uns amigos, viu? Nossa, forte isso aqui, hein? Caraca. Ó, 1370 de dano, 4 segundos. Adiciona queimar. Será que compro isso aqui? Level 5, 6, 7. É a mesma que o meu aqui, ó.
O quê? Quem é esse cara do Quick Wagon ajudando o Dead Ace? Oh, diagrama. Eu não acredito que ele ainda tá de pé. Eu tenho que fazer tudo nesse palácio. Você tá preso agora! Eu sou do jeito! Próxima vez vai ser muito mais difícil, Dandy Ace. Isso é uma promessa. Ace teleporta para frente. Um segundo. Adiciona explosão dimensional. Tá. Vou colocar no lugar desse aqui, ó. Beleza. Oxe, aqui passa de fase já? Ué, mas tão rápido assim? Eu nem vi lá pra cima. Vamos dar uma olhada lá. Mas se eu morrer lá, eu tô lascado. Caraca, com isso aqui corre muito, ó. Engolado! Prepare-se para uma horda de inimigos! Ai, que vai ser divertido! Por isso! Sério, esses meninos são muito caros. Adicione encantar para cartas amarelas, azuis. Isso aqui é bom, mano.
Adiciona corações partido para as cartas rosas. Acho que eu vou colocar esse aqui. Aqui embaixo. Olha lá. Ganhei upgrade aqui. Tô quase morrendo, mano. Uma chave. Ei, essa chave de pausa é minha! Tira a mão daí! Ai, vou morrer. Eita porra! Spray tóxico. Ah, isso aqui eu já usei. Não gosto. Vender. Nossa, preciso recuperar o vida, mano. Tá, agora vamos passar de fase, né? Tem mais o que fazer. Fiz uma conquista. It's cool outside. Oxe, as conquistas em inglês. Por que os caras colocaram conquista em inglês? Hey, bom te ver. Novo cascata de ressonância. Ace teleporta para frente. Reativa a habilidade teleporta. Ace de volta à posição original. Ah tá, vai e volta. Tipo, eu teleporto, aí eu tenho. Eu posso voltar se eu quiser. Vulnerabilidade 2,5 segundos. Reativação. Adiciona vulnerabilidade de morte. Ace, acho que não vou comprar nada aqui não. Então, vou colocar a ponta aqui, ó. Ah, aqui eu ganhei uma carta. Caraca, mano. Nível 1, 5, 6, 7, 8. Adiciona potencializar magia. Cara, nível 8, cara. Eita, eu podia escolher a cura ou a carta. Que merda. Era pra escolher a cura. Vacilei. Ei, DJs. Deixa eu ver. Onde eu tô? Loja do Loja do Palácio.
Tô quase no final já. Cada vez que eu vou ficando mais forte, eu vou chegando mais longe ainda. Bem-vindo à loja do palácio! Um lugar para você comprar souvenirs que sempre mudam, camisetas, imãs de geladeira e uma dúzia de coelhos de pelúcia diferentes. Ah, pô, 5 e 3? Ah, merda, cara. Queria jogar mais, mano. Agora que eu vi a hora. Camisetas? Não é muito meu estilo. Eles vendem cartolas? Que merda. Já deu a hora não, de eu sair, mas mano. Eles vendem bonequinhos dos personagens do palácio, como a Dona dos Leques, o Cuco do Pesadelo, as... Sensacional! Eu quero comprar aprendiz de arte. Eles são os mais fofinhos. Desculpe, mas a loja é só para clientes. Você foi trazido aqui por uma maldição. Então não, os mais vendidos de todos. Lelê, o ilusionista de olhos verdes, e Dandy Ace. Ambos com 5% de desconto por tempo limitado. Eles fizeram um bonequinho meu? Estranho. Eu não recebi nenhum cheque a mais. Preciso conferir com a Jolly Jolly. Prepare-se para o maior duelo de mágicos da história! Pum, plim, plau, plum! Eu sou o Dandy Gaze e você não pode comigo! Não! Kabum! Kabum! Nome da loja, Kabum! E aí? Quem venceu o duelo? Eu não vou dizer! Você vai ter que chegar no Salão do Trono pra descobrir! Ixi, Maria. Não tem como salvar, né, mano? Como eu salvo o jogo agora? Se eu salvar aqui, será que volto aqui? Ó, essa que vai pra cá, deixa eu ver. Opções. Recomeçar, sair. Ao tempo da partida. Opções, configurações. E agora o que eu faço? Recomeçar não. Sair. Acho que se eu sair, volta pra cá depois. Ou começa do início. Vamos mais um pouco, então. Essa próxima parte é muito mais difícil que a última. Boa sorte! Tem que dar dano, mano. Prendemos o mágico nessa sala. Destruam ele. Vou morrer. Não, morri. Preocupe, merda. Fragmento perdido. 6. Tempo de partida. 58.
minutos, derrotado por armadura animada. Recomeçar. Começa da onde, será? Do início, do início, do início? Nossa, volta tudo! Ó, veja a estatística de todas as suas tentativas de escapar. Ah, que mostra as cartas que eu não peguei ainda. Legal. Acessórios. Aqui é o que eu usei até agora. Melhoria. Ó, melhoria permanente. Cartas azuis. Melhoria mais usados. Cartas mais a progresso. Inimigos. Beleza. Ó, voltei tudo. Eu tava aqui, ó. Longe pra caralho. O final deve ser aqui. Mas deve ser difícil chegar lá. O portão tá trancado e você tem que continuar. Ah, não é um ótimo plano? Nossa, essa carta é nova, nunca vi não. Vamos ver o que ela faz. Ah, não, já vi. Da bolha. Você está completamente cercado. Hora de se render incondicionalmente. Ei, esse cupcake não é pra você. Não tem abre de sétano que te ajude aí. Sem chave, não entra. E se quer saber, ela está bem longe daqui. Tem que aprender a colocar esses upgrade aqui, ó, mano. Tipo esse. O que que esse aqui combina com o quê? Com esse aqui, será? Ó, efeito de melhoria. Adiciona aprisionar para cartas amarelas e azuis. Então essa e essa, adiciona aprisionar. Adiciona liberdade ilusória para cartas rosas. Então essa aqui vai ganhar liberdade ilusória. Só não sei para que serve. O quê? O Ace ainda tá vivo? Criaturas estúpidas! Matem ele! Matem ele agora! Quem traz um cupcake pra batalha?
Olha! Ei, ei, ei! Não vale mais truques secretos magníficos! Eu não tenho tempo pra me preparar! Eita, pô, tem que sair. Posso ficar aqui mais não. Adiciona a bomba da morte. Efeito de melhoria. Cartão de diagrama. Essa parte do palácio será sua tumba. Acabem com ele. Você tem que ir. Acabou. Se vocês não entenderam agora, eu desisto. Eu desisto. Epa, epa, me escuta aí, jovenzinho. Isso foi falta de respeito. Outro grupo de monstros tentando te matar. De tesouro. Não encoste! Adiciona veneno. Oh, isso é bom, hein? Se eu colocar isso aqui, tipo, nas minhas cartas. As minhas cartas vão ficar com veneno, será? Vamos ver. Fica mesmo. Pelo amor de Deus, ah, me faz alguma coisa nesse palácio! Isso aqui é bom contra o boss. O boss fica com bastante veneno. Agora lute!
esses minions vieram com defeito. Vou mandar adiciona potencializar a magia. Tem dois lugares por aí. Tem ali e aqui. Como você consegue ser tão deslumbrante, hein? Pô, 5,18! Caralho! Vai logo, Mutro. Vamos só subir aqui. Nossa, já podemos fazer o upgrade. Pronto. Pegar isso aqui. Oi, Ace. Bom te ver. Tá. É, vou ver se salva aqui. Se não salvar, depois eu vejo o que eu faço. Deixa eu ver aqui. Bom, galera, então é isso aí. Agradeço todos que vieram na live. Muito obrigado. Todo mundo aí que compareceu. Mais tarde, hoje é sexta-feira, mais tarde vou fazer uma livezinha desse jogo de novo. Vamos ver se eu consigo zerar ele aí. Fazer o máximo possível que eu puder. E é isso aí. Obrigadão todo mundo. Até a próxima. Obrigadão Beto, Muba, todo mundo que entrou aí. Valeu pela força, pelo lurk de ficar na live. Me ajuda bastante, beleza? É, eu olhei aqui, não tem ninguém para mandar uma raid. Então nem vou mandar raid, beleza? Então até a próxima. Valeu, fui. É nóis, galera. Obrigado, mano. Valeu todo mundo.